autoriza o árbitro. Começa o sonho do acesso à Série B do Campeonato Brasileiro para Botafogo de Ribeirão Preto e Bragantino. Vai mandar na grande área. Vem com o pé esquerdo, Vitinho, levantamento em curva. Toque de cabeça, Matheus Peixoto. Gol! Cabeçada sensacional no cantinho, deslocando Thiago Cardoso. Olha o toque de cabeça, bonito. Alex Alves foi lá para fazer a defesa. De abertura da Série C do Campeonato Brasileiro. Olha o cruzamento para a área, chegou no Caio Dantas, girou. Caio Dantas segura, Alex Alves. O Caio achou espaço e bateu pro gol. Saiu sem pressão, sem tanta força. Um lance perigoso. Foi muito bem agora o Alex Alves. Saída de bola do Botafogo. Autoriza o árbitro. Bola rolando pro segundo tempo. Temos o confronto dos times do grupo A com os times do grupo B. Lucas Mendes chegou no fundo, cruzou para a área. A bola passou para o Guilherme Garré, pé direito, rolou, Cafu bateu, travada, sobra no travessão. Felipe Augusto bateu, Alex Alves espetacular para fazer a defesa. A bola explodiu no travessão e não entrou. É pressão do Pantera no começo do segundo tempo. É o levantamento para a grande área. Olha a sobra que tira o passo, passa muito perto, vai embora. Léo Jaime, um palácio quente, quente, quente. Passou essa bola muito próxima ao gol. No fundo, Felipe Augusto, cruzamento, subiu e cortou Lázaro. O rebote é do Peri, foi para a fita, é pênalti. É pênalti para o Botafogo. Autorizada a cobrança do pênalti. Vem o camisa 8, partiu Everton Heleno. Gol! Do Botafogo! Everton Heleno empata o jogo aos 19 minutos do segundo tempo. Olha essa sobra de bola, vem o tiro, espalma, Alex Alves! Na batida pro gol, o James chegou, bateu perigosa essa bola, hein? Na primeira rodada da Série C, Série B e muito mais, vem bola levantada para a área, 25, subiu, olha a chance! Anulado, anulado. Aos 49, o toque do 25. Olha o pezinho aqui do Lucas Mendes, onde está. Será que não habilitava lá pelo outro lado o jogador do Braga? Lance muito difícil. Quando apita o árbitro, fim de jogo no estádio Santa Cruz.